É o nosso encontro semanal 971 que se inicia. E hoje vocês vão ver a convenção do Partido Social Democrático na Câmara Municipal. As decorações da Galeria das Flores. O mais novo cidadão ribeirão-pretano, Dr. Gilberto Lima Junqueira. A inauguração do supermercado Savegnago na Rua Acre, no bairro Ipiranga. E as novidades da Brick Mármores e Pedras Nobres. Temporada de sopas, revista Casa e Comida, já nas bancas. Aniversariantes da semana. Hoje, dia 1º, Rodrigo Laguna. Dia 1º, Vera Leite de Moraes. Dia 4, Cecília Gabarra. Dia 4, José Alfredo Carvalho. Dia 5, Jonas Abroski. Dia 6, Josmara Bianco Molina. Dia 6, Vera Melli. Parabéns a todos. Marquem sua agenda e corra para pegar o convite. Dia 8 de julho, às 13 horas, 11ª Feijoada Renato Aguiar. Informações pelo telefone 9181-0914. Olha só quem já chegou no Ribeirão Shopping. É a Galinha Pintadinha. E ela vai botar ainda mais animação por aqui. De 20 de junho a 10 de julho, o Deco apresenta o Cineminha da Galinha Pintadinha. E de 17 a 20 de julho, rola o Festival de Teatro Infantil com esse grande espetáculo. Pena de quem vai ficar de fora dessa. Acesse ribeirãoshopping.com.br/clubinho. Galinha Pintadinha e os carrinhos no Ribeirão Shopping. Sempre muito mais.